O BG segue repercutindo a intensa violência na capital e, infelizmente, a Zona Norte de Teresina é uma das mais afetadas pelos criminosos. Os moradores estão completamente amedrontados após 3 homicídios serem registrados em 2 dias nesta região. Tá aí, ó. O primeiro ocorreu no domingo. Um homem foi morto a tiros em um bar no Monte Verde. Você acompanhou esse caso ontem aqui no programa. O segundo homicídio foi no bairro São Joaquim. Criminosos armados invadiram uma barbearia e executaram um homem, identificado como James Felipe Pereira Farias. A terceira ocorrência você acompanha agora, ó. Tá aí, ó. Vídeo na tela do Balanço Geral Manhã. Otávio Vinícius Coutinho Nascimento, de 24 anos, estava em sua loja de assistência técnica. O que chama a atenção é que no vídeo o empresário está armado na porta do seu estabelecimento, como se já estivesse à espera de um criminoso. Então ele corre desesperado para o fundo da loja, porque um bandido armado invade o local e aí, ó, efetua vários disparos contra essa vítima. Reparem que o suspeito nem leva nada. Ele só atira, mata o empresário e foge. Esse homicídio foi na rua Lourival Mesquita, no bairro Santa Maria da Codipe. Mais detalhes a partir de agora, na reportagem de Sérgio Alon. O empresário, identificado como Otávio Vinícius Coutinho Nascimento, de 24 anos, foi assassinado a tiros. O caso aconteceu na rua Lourival Mesquita, Santa Maria da Codipe, na zona norte de Teresina. As informações é de que a vítima estaria lavando o próprio carro quando foi surpreendido por 2 homens armados que já chegaram efetuando disparos de armas de fogo. Ele ainda tentou fugir e adentrar no próprio estabelecimento. Mas os homens conseguiram chegar e efetuaram mais disparos de arma de fogo. Inclusive, ele foi a óbito no próprio ambiente de trabalho. A família conta que ele não tinha nenhum antecedente criminal. Então a gente está trabalhando para saber com quem ele se relacionava, quem eram os amigos, né? O que estava se passando com ele no bairro que possa ter motivado esse homicídio. Foram encontrados alguns estojos de arma de fogo. E o perito também encontrou algumas lesões no tórax e na cabeça da vítima. A polícia militar isolou a área para o trabalho da perícia criminal. E em seguida, o Instituto Médico Legal foi acionado e fez a remoção do corpo. A vítima era proprietária de uma loja de assistência técnica de celulares. Agora, a Polícia Civil, através do Departamento de Homicídios e de Proteção à Pessoa, vai investigar o caso. A gente está fazendo justamente o levantamento que a gente fala do perfil da vítima. Quem era ele, o que é que ele fazia, qual era o tipo de amizade. Essas informações já foram e estão sendo colhidas pelos investigadores, estão distribuídas aqui no local do crime. E a gente vai levar para o bojo do inquérito policial, né, no sentido de identificar quem teria interesse na morte do Otávio. Está aí mais um mistério para a Polícia Civil desvendar aqui no Piauí. O perfil da vítima geralmente indica a motivação do crime. É por isso que a polícia se desdobra sobre as relações pessoais dessa vítima para buscar o autor dos disparos. São as relações aí que implicam numa motivação. Então a polícia, ela começa a se desdobrar sobre o fato. Está aí a fala do delegado Robert Lavor. São muitos homicídios numa só região. Isso preocupa. Isso levanta linhas de investigação na tentativa de saber se esses crimes estão ligados. Ao longo da nossa programação, você vai ter mais detalhes.